gritando: Olá, meninos! Ué, vocês estão surdos? Estão brincando de quê? Ah, deixa eu brincar também! Ah, é? Eu vou dar um jeito nisso! Mãozinhas! Mãozinhas! Falta o Tim! Salamango, tango, tango, balango, balango, tango. Pescoço de cobra, bunda de calango, tango, balango, balango, tango. Dengo, balengo, salamengo, tango, tango, balango, balango, tango. Focinho de fada, cara de mostrengo, tango, balango, balango, tango. Dengo, balungo, salamungo, tungo, tango, balango, balango, tango. Tango, balango, tango, balango. Eu pego o fantoche e faço teatro. Vocês estavam brincando de quê? De estátua. Mas com quem? Com o Charada. Só que ele fez a gente ficar parado e sumiu. É, a gente tava esperando ele voltar e você atrapalhou tudo. Quero brincar também. De estátua? Não, de teatro. Ontem ouvi uma história bem legal que acho que dá pra gente fazer. E que história que a gente vai...